Oi, meu nome é Bruce. E aí, pessoal, beleza? Vou deixar o percurso do cogumelo aí pra você 100%, tá bom? Que eu achei bem chatinho essa fase aí. Então deixa o like, segue o canal. Até o próximo vídeo. Falou! Just before the damages and fields ain't nothing. I wish it was the colors, just as distinctive as the old, as it is, that will do, as fuck for riches. Как вы себя там? Там персонажи спасают за предатель, и вам руки тебе рвутся. А, поки...
só, a líder do esquadrão tinha abduzido... Oh, Deus meu! Eu sou o Rostor de Junta!